bicho primitivo. Não estamos vendo ele. Ele está ali. Vocês podem ver. Ele não tem face. Ele é o Nubão Gameplays. Ele fica fazendo um vídeo ruim e depois os caras ficam falando lixo no comentário dele. Ele saiu dos gameplays. Vai, Barro! Cuidado, ele tá vindo! Ele tá vindo! Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Ele sempre marca território. Ele vai comer um alce. Ele fez amizade com o alce. Vamos chegar mais perto. Ai, ai, ai! Ai, ele tá vindo! Eu tenho que chegar de fininho. Ele fez uma amizade com um porquinho aí. Não pode chegar muito perto. Esse porquinho é muito enigmático. Meu Deus do céu, velho. E ele pensando o que vai fazer. Ai, meu Deus do céu. Ele vai fazer um vídeo. Ele tá pensando que tipo de vídeo ele vai fazer. Vamos encostar. Ele tá falando que tipo de vídeo ele vai fazer hoje. Mas os vídeos dele é tudo lixo, então tá tudo... Meu Deus do céu, ele está vindo. Vou chegar a câmera mais de pé. Vocês verem melhor do que eu. Ele tenta fazer gameplay e vlogs maneiros, mas é tudo ruim. Pode ver. Ali o João em Gameplays tá tentando me pegar. Mas eu estou sempre atento. Vocês estão vendo mais de perto. Ele está fazendo o seu golpe, o golpe do lixo. Não posso falar lixo tão alto. Ai, eu falei! Ai, meu Deus! Não posso. Eu vou ajeitar mais a câmera pra vocês. Ele tá vindo atrás. Ele tá vindo atrás! Meu Deus do céu, Berg! Eu tenho que ir mais pra longe. Ele fica atrás de comida. Ele é um bobão mesmo. Tem que achar uma câmera boa, igual a minha, porque a câmera dele é muito lixo. O setup dele é de 1,5 GB. Ai! Ai! Ele tá vindo! Eu posso correr. Ele tá seguro. Ele corre. Então ele cansou. Tchau, fui. Vai tirar foto comigo?